Eu quero uma caixa de bombom pra dividir com meus irmãos, com a minha mãe. Desculpa. O que, que é além da caixa de bombom? Pode ser também um frango, sei lá. Essa menina chora ao pedir um frango para comer, em meio a tantas coisas que poderia pedir. Essa família está prestes a ser despejada desta casa, onde moram de favor. É que o dono vendeu o imóvel e o novo comprador pediu a casa para demolir. Eles não têm saída. Não tem para onde ir. Em meio à pobreza, à simplicidade, à dificuldade, nós encontramos algo que nos chama a atenção: a fé que eles carregam. Eu percebi que quando tava falando com a sua mamãe, você tava querendo chorar, por quê? De alegria. De alegria? Por que de alegria? Se nós vamos ganhar uma casa. Vocês vão ganhar uma casa? Você tem certeza disso? Como é que você sabe disso? É porque nós estamos sem casa. Vocês estão sem casa, vocês vão precisar sair. E você já sentiu no coração que vocês vão ganhar uma casa. O hino que você mais gosta. Eu vou ficar aqui do teu lado, segura aqui o Wellington, o telefone. Era uma vez um menino que ainda pequenino foi escolhido pra morar na casa de Deus. De Deus. Pessoal, a história que vocês vão conhecer hoje, neste momento, é o desespero de uma família, de uma mãe de 6 crianças e de uma família de 8 pessoas. Eles não têm para onde ir e precisam sair dessa casa imediatamente. Eles moravam aqui até o presente momento de maneira cedida. Porém, o dono vendeu a casa e o novo comprador pediu que eles saíssem até a data de ontem. Até o momento, a família não tem condições de fazer uma mudança e não tem para onde ir. Uma mãe desesperada, sem ter o que fazer, entrou em contato conosco. Eu quero que vocês acompanhem essa história a partir de agora. Uma família muito bonita, pessoas simples, humildes, mas que recentemente estão passando por dificuldades muito grandes. Essa daqui é a Conceição, a mãe das crianças. Tem mais um filhinho que está dormindo, uma princesinha que nasceu. Qual o nome? Kemily Vitória. A Kemily Vitória. Conceição, por que você chamou a gente aqui? Eu pedi ajuda porque a gente está precisando sair dessa casa que era da tia do meu marido. Só que ela vendeu. E o dono da casa deu um prazo pra gente sair, desocupar a casa, né? Já vai fazer um mês agora, né? Da data que ele comprou a casa. Aí ele veio e conversou com a gente pra gente sair até na data do dia 27. Só que a gente não conseguiu arrumar o dinheiro pra alugar uma casa. Pra alugar uma nova casa. Isso, pra sair. E por isso que eu entrei em contato, vi os vídeos que vocês estavam ajudando pessoas e eu entrei em contato, tentei até conseguir. E a gente tá aqui agora. Graças Mas a Deus. Me diz uma coisa. Se a gente não viesse hoje, o que vocês fariam? Tem muita gente que fala assim, que era pra gente tentar conversar com ele, né, com o dono daqui. Só que ele comprou a casa e já vendeu pra outras pessoas. E essas pessoas vão demolir aqui. Eles vão derrubar aqui a casa, né? Mas em segunda opção, Eu não vou ter como sair, entendeu? Não tem saída, não. Não, não tem. Aí eu cheguei a chamar a mãe dele ontem, que ela veio ver a minha bebê, a mãe do dono da casa. Aí eu fui,
E falei pra ela que a gente não tinha arrumado casa. Eu falei que eu tava esperando um anjo salvador, falei. Que no caso era vocês. Mas eu falei assim que ele não podia tirar a gente daqui, porque não temos pra onde ir no momento. Estamos tentando juntar o dinheiro, mas tá difícil. Tá difícil, né? E diante de toda essa situação, você como mãe, como é que você encara tudo isso, assim? Como é que fica seu coração? Eu me tranco dentro do banheiro e choro, tem vez. Eu fico ruim, porque... Não por mim, porque um adulto se vira, né? E a criança não, as crianças são... Eu não sei o que eu posso fazer pra mim colocar meus filhos embaixo de uma casa. E eu não tenho parente aqui também. Você não tem parente? Não tenho. Deixa eu te perguntar uma coisa. Seu esposo trabalha de quê? Ele é mecânico. Ele é mecânico, né? Mas que ele ganha muito pouco. Ah, é. É quando ele faz o serviço que ele ganha. No caso, se ele remenda um pneu, é metade pra ele e metade pro dono da oficina. Mas ele é virado, ele trabalha em várias coisas, né? Ele vai pra roça. Aí quando ele vai lá pra roça, que é na mata dos índios, ele traz cesta no lugar do serviço dele. Do serviço. Mas ele trabalha por cesta básica na maioria das vezes. Na maioria das vezes é. Pra lá só é assim. Conceição, a gente percebe que a sua casa também, as condições de vocês são condições bem simples, bem humildes. Em relação à alimentação, já teve um período muito difícil que vocês enfrentaram aqui? Como é que foi? Já, eu lembro de uma vez que a gente tava sem nada, só tinha só o arroz branco. Aí ali atrás tem um pé de limoeiro e... Eu fui lá, mandei ele tirar os limão. Tira lá, meu filho, bora fazer um suco. Fiz um suco de limão. E a gente tomou com arroz branco mesmo. Suco de limão com arroz branco? Uhum. Aí a gente se vira como pode. Vocês vão se virando. Mas acredito muito em Deus. Eu acredito. Acredito em Deus. E aqui, graças a Deus, tem como a minha filha... Ela vai pra igreja direto. Tem umas irmãs que tem vezes quando não tem nada aqui, elas mandam um arroz, um feijão, assim. Aí a gente ganha ajuda. Roupa, tem gente que dá roupa usada aqui. É difícil também a gente comprar. A gente aceita tudo que Deus manda. De bom coração, né? Vocês aceitam, né? De bom coração. Deixa eu perguntar uma coisa aqui. Como é que se chama essa princesa aqui? Quantos anos você tem? Quantos anos ela tem? Sete anos? Você é gêmea dela? Vem cá pro ladinho. Gente, vem cá. Fica aqui do lado da sua. Olha, gente. Que lindas, né? Vocês são lindas. Dá um tchauzinho aqui pro pessoal que tá assistindo vocês. Tchauzinho assim com a mão. Aí, tudo bem? Tudo bem com vocês? Tranquilo? Esse aqui é o... Guilherme. É o Guilherme. Guilherme, tem quantos anos? 9. Guilherme tem 9 anos. E o que o Guilherme gosta de fazer? Além de comer muito, igual eu. O que você mais gosta de fazer? Gosta de brincar com algo? O que tu faz nas horas livres, assim? O que você gosta de fazer? Eu gosto de brincar. De brincar? Assistir? Pronto, tranquilo. E temos esse outro aqui também, que é o... Qual o nome? Gustavo. Gustavo tem quantos anos? Quatro anos? Que legal. Tá tudo bem, Gustavo, com você? Pronto, graças a Deus. Qual o nome? Tatiane. Pronto, tranquilo. A família tá toda apresentada. Eu percebi que quando tava falando com a sua mamãe, você tava querendo chorar, por quê? De alegria. De alegria? Por que de alegria? Porque assim nós vamos ganhar uma casa. Vocês vão ganhar uma casa? Você tem certeza disso? Como é que você sabe disso? É porque nós estamos sem casa. Vocês estão sem casa, vocês vão precisar sair. E você já sentiu no coração que vocês vão ganhar uma casa. Então tu tá chorando de alegria, cara? Rapaz, assim você mata a gente do coração. Então faz o seguinte, faz um show pra nós nesse momento aí.
Canta o hino que você mais gosta. Eu vou ficar aqui do teu lado. Segura aqui, Wellington, o telefone. Não precisa chorar mais, não. Tá bom? Não precisa não, tá? Nós vamos. Não precisa chorar não, cara. Fica tranquilo. Tá? Canta o hino pra gente. Tudo bem? Deixa eu te ajeitar aqui, que agora você vai fazer um show pro pessoal que tá acompanhando a gente. Tá bom? Pronto, o artista tá aqui. Fica retinho. Pronto. Olha aqui pra câmera e canta o melhor hino que você sabe cantar. Vamos lá, bem alto e bem forte, que eu vou te ajudar. Vai. Era uma vez um menino que ainda pequenino foi escolhido pra morar na casa de Deus. De Deus. Mas ele não sabia que profeta seria, que o povo de Israel a ele obedeceria. E quando foi dormir, uma voz então ouviu: Samuel, aí Samuel, Samuel, Deus te chama lá no céu. Samuel, Samuel, ser profeta de Israel. Aí, palma, gente, merece. Canta muito, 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 muito. Meninas, vocês gostaram da música, do hino? Tu gostou? Bate aqui então, tamo junto. Tem outro talento escondido aqui nessa casa que eu fiquei sabendo. A Tatiane. Tatiane, você tem quantos anos mesmo? Que eu esqueci. 12 anos. Tatiane é que cuida aqui dos irmãos dela, desempenha um papel muito importante. Fala aqui pra mim, pro tio, o que que você já ajuda a mamãe a fazer? O que que você sabe fazer, Tatiane, aqui dentro das tarefas da casa? Eu sei fazer comida. Sabe fazer comida? Que legal! O que mais? Eu sei lavar louça, eu sei limpar a casa. Foi você que arrumou a casa hoje, a mamãe? Foi eu, mas ela... Foi, vocês duas? Que legal, tá tudo muito organizado, muito limpo. No caso, ela é a tua parceira aqui da casa, né? Ela faz tudo, ela sabe fazer tudo. Ah, que legal. Tá com quanto tempo que a Kimberly Vitória nasceu? Tem quantos dias de nascida? Hoje é 28, né? Então ela tá com 26. 26 dias de vida? Uhum. Já tá fazendo aniversário, um mês de vida, né? E, Tatiane, você sabe que você tem um talento, né? Um negócio muito legal aí pra mostrar pras pessoas. Pega lá, que a gente quer mostrar pra todo mundo, que eu quero que você explique. O irmão dela vai ajudar ela. Vamos trazer aqui. Fica aqui do ladinho desse filtro de barro. E mostra pra gente. Começa pelo primeiro desenho. E quando que você começou a fazer esse tipo de trabalho? Tem bastante tempo? Tem. Quando a gente morava lá no Brevo, já comecei. Ah, quando você morava em outra cidade, já tinha começado. Qual era a tua idade nessa época? Ah, não me lembro, acho que eu tinha uns 9 ou 7 anos. Ah, é? Que legal. Isso aqui é o quê? Um dragão? É. Pronto, lindo, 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 maravilhoso. Bora pro próximo. Olha, montou até um negócio aqui de desenho. Interessante, né? Tu já viu o caderno de desenho? Eu acho que já. Ele não tem essas linhas aqui, ele é próprio pra desenhar. Tá bom? Vai ser um presente que o Wellington vai te dar, viu, Wellington? Sim. No próximo vídeo o Wellington já vai trazer pra você. O que que tu precisa mais pra desenhar? Além do lápis de cor, giz de cera. Você quer giz de cera? Eu não sei, mas se quiser dar. Ah, é? Ah, então tá bom, tranquilo. A gente vai trazer o material pra você desenhar. Tudo bem? Você quer um dragão? Vai explicando aí. De onde é que você tirou esse desenho? Eu tirei da camisa do meu irmão, só que ficou feio. Não, aqui tá lindo. Deve ter ficado. E de quem era a camisa? Hã? De quem era a camisa? Do meninozinho pequeno. Ah, é? Tava esse desenho na camisa dele e você reproduziu aqui no papel. Interessante. Isso aqui é o quê? Esse daí é o cachorrinho Totó. Ah, o cachorrinho Totó na casinha dele, na natureza, coisa boa. Tá bonito, mano? Tá. Tá bonito? Que legal. Cantor, uma desenhista. Isso aqui é o quê? O Zé Curubu? Só o bico dele. É só o bico do Zé Curubu. Aqui tem um policial ou um guarda de trânsito. Tá com cara de mal, tá guardando alguma coisa aí.
Aqui é o Naruto, né? Um desenho, pra quem conhece. Uma águia, tô certo? Uhum. Que linda, né? Linda, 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 linda. Aqui tem um dinossauro. Olha os detalhes. Olha os detalhes aí do dinossauro. Ela é profissional. Tá linda. Posíssima. Olha o outro. Olha o outro aqui, ainda falta colorir. Da onde tu tirou esse que tu falou? Da esse internet? E prontinho! Parabéns! Gostei demais, você tem muito talento. Tá bom? Tu vai desenhar mais quando? Não sei, acabou as folhas. Acabou as folhas? Ah, isso não pode acontecer. A gente vai providenciar o teu material de desenho. Tá bom? Perfeito? Bate aqui. Mas e os lápis? Parabéns. Tem ainda lápis? É, lápis de cor? Tem um pouco. Ainda tem um pouco? Tem? Ah, tá. Então tá faltando só a folha. Beleza. Se a gente trouxer bastante material, tu vai fazer bastante desenho? Acho que vou, né? Então pronto. É isso que a gente espera. Guarda lá. Parabéns. O que você perguntou? Vai mais mudar. Vocês querem mudar? Tu quer saber o dia que vocês vão mudar? Ah, que legal. Muito em breve, tá bom? A gente vai pra uma casa bem legal. Lá vai ter coisas legais, beleza? E você vai ficar numa casa mais tranquila. Isso vai acontecer muito em breve. Beleza? Acredita? Bate aqui. Aí, meu garoto. Além dessa dificuldade, Conceição, eu percebi que uma pessoa deixou hoje uma cesta básica pra você. Foi a minha amiga. A sua amiga? Essa que tá aqui dentro? É. Mostra aqui, ué. Aqui foi algumas coisas que ela ganhou pela manhã. Deixa eu tentar abrir aqui. Uma pessoa que trouxe de bom coração. Antes dela trazer isso, o que que você tinha aqui na casa? Milharina, bastante milharina. Milharina? Onde é que você guarda? Onde é que guarda, Tatiana, as coisas? Aqui dentro? Uhum. Mostra aqui, deixa eu tentar abrir aqui. Ah, isso aqui são as coisas. Mas, Tatiane, isso antes da chegada dessa cesta, é tudo que vocês tinham? Ou tem mais coisa guardada? Só tudo mesmo. E o macarrão que tem ali. Então vocês só teriam isso no caso? Aí o arroz e o feijão que tá lá foi que veio junto. Ah, que veio junto. Uhum, que ela trouxe. Entendi. Aí ela trouxe um pacote de fralda pra neném. Ah, ela trouxe uma fralda pra neném também. Aqui a gente olha, o bebezinho abriu aqui a geladeira também tá muito vazia, precisando aí de providências, né, gente? Mas vamos fazer o seguinte. Wellington, vai lá no supermercado agora providenciar uma cesta, uma alimentação. O que que vocês querem que o Wellington compre no supermercado agora? Fala aqui. O que que você quer comer pra ele trazer agora? Vambora, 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 vambora. Quem quer falar primeiro? Quem quer falar primeiro? Quem quer falar primeiro? Vai, vai, com o Wellington tá indo. Eu. O que você quer que o Wellington compre no supermercado? Um açaí? Quem pediu açaí? Pronto, é viciado em açaí. Vai chegar a saída, vamos rodar a cidade toda. E você, quer o quê? Vem que vem a saída. Vende? Vende aí perto? Que bom, é pertinho. Esse dia 8 ou 6. É? É. O que você quer? O que você quer? Fala aí pro tio. Tarde, biscoito, de iogurte, o que é que você quer? Tu pode comer de tardezinha, de noite, depois do almoço. O que tu quer? Chocolate. Chocolate? Ah, que e legal. E você, quer o quê? E você, quer o quê? Biscoito, chocolate, iogurte, Danone, o que que é? Bolacha. Bolacha! Ele já escolheu? Açaí também? É, açaí também. E a Tatiane? Escolhe, Tatiane, qualquer coisa pra chegar agora. Pensa, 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 pensa. É muita coisa? Muita coisa. Mas é só uma pra escolher, né? Não, pode escolher o que você quiser. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Eu quero uma caixa de bolão pra dividir com meus irmãos, com a minha mãe. Desculpa. Tá, completa. Tu quer a caixa de bolão pra dividir. E o que mais? Pra você. É.
que é além da caixa de bombom? Pode ser também um frango, sei lá. Um frango? Tu gosta de frango, né? Mas tu quer o quê? O frango assado? Ou tu quer o frango... Piu, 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 piu! Vivo? Que é? Acho que é um frango, sei lá. Um frango. Tá, vou trazer um frango... Galinha do gelo, igual minha avó fala. Sabe o que é galinha do gelo? É a galinha que já tá lá no freezer pronta, né? O Elton vai trazer. Ó, então vamos lá. Vamos recapitular. O açaí do... Guilherme. E o açaí do... O nome do... Gustavo. Quem pediu o chocolate? É. Levanta a mão. Levanta a mão. Aê! Quem pediu bolacha? Levanta a mão. Aê! E o chocolate dela e a galinha dela, o frango. Tá bom? Pessoal, nós estamos criando nesse momento uma vaquinha disponível para colaboração. O caso aqui é um caso sério, apesar da gente brincar bastante. Eu vou deixar a vaquinha na descrição do vídeo, os dados para você ajudar. Apesar da gente tentar fazer todo mundo sorrir aqui, porque o nosso propósito é levar alegria em meio a tudo isso. Ontem a gente veio... A gente foi bem recebido. As pessoas são muito educadas. Isso é maravilhoso. E a gente precisa, nós temos um prazo. Eu estou preocupado com esse prazo, porque o dono da casa já veio ontem, já solicitou a retirada da família. Eu não quero discutir, não quero julgar ninguém por seus atos. Cada um é cada um. Ninguém tem o dever de manter ninguém em determinado lugar. E a gente entra como... tentando entrar com providências para essa família, e eu tenho certeza, fé em Deus, que a gente vai conseguir. Pessoal, eu precisei sair aqui para fora para a gente poder recompor. Nós estamos indo nesse momento atrás das coisas que as crianças pediram, porque prometer para a criança é uma coisa sagrada e a gente precisa cumprir. Deu dó da menina não conseguir falar, deu dó do garotinho emocionado e me tocou muito quando o outro disse que já estava perguntando se eles já iriam mudar. Eu não sei o que eles veem na gente, mas é algo muito forte. Gente, vamos abraçar essa família. Eu jurei para mim mesmo que eu não ia pegar mais caso, porque a gente está lotado de coisa para fazer. Mas como é que nós vamos deixar essas pessoas aqui? Não tem esperança, cara. Não tem para onde ir. Vamos para cima. Eu conto com vocês. Vamos lá comprar as coisas dele. Bora trazer aqui para ver a alegria. Tá aí, galera, tudo que eles pediram a gente trouxe aqui, ali, até o açaí do menino veio também. Vamos entregar ali pra eles. Já, fi? Cadê a galera? Esse é o teu açaí. Galera, o nosso açaí aqui no Pará, ele é desse jeito aqui, ó. Você só vai misturar açúcar e o que mais? Farinha. Tu come com açúcar ou sem açúcar? Eu como com dois. Com açúcar, né? Gente, é assim que nós consumimos açaí no Pará. Isso aqui é a polpa pura do açaí. O fruto acabou de ser processado. Aí a gente trouxe 2 litros aqui que dá pra eles, né? Beleza. Quem foi que pediu açaí já tá ok, né? Quem foi que pediu biscoito? Levanta a mão. Vem cá. Quem foi? Olha, não vai dar briga não, hein? Como é o teu nome mesmo? Ingrid. Ingrid. E o nome dela? Yasmin. Yasmin. Vem pra cá, Ingrid e Yasmin. Yasmin. Pronto, segura aí. Você é da Ingrid e da Yasmin ou é? Quem foi que pediu biscoito? Não. Levanta a mão. É. Oh, da conta? Dá conta de levar? Bota ali em cima. Sabe que tem que dividir com todos os irmãozinhos depois, tá bom? A outra pediu o quê? O que é que tu pediu mesmo? Chocolate? Tem certeza que foi? Será, meu Deus, que veio pra ela alguma coisa, Welly? Que maravilha! Tem sim também, dá um pra cada. Agora vai dividir com os irmãozinhos, tá bom? Pronto, o Welly já comprou. Bota lá, guarda tudo direitinho. Quem foi que pediu? Galinha caipira. É, não, eu tô brincando, não é galinha caipira, não. Quem foi que pediu caixa de bombom? Vem cá, pega aqui. Gente, cadê as palmas pra irmã de vocês? Palmas, palmas, palmas. Maravilha, show de bola.
Aqui o frango dela também. Palmas! Ei, tá aí. Quem vai preparar esse frango? Tu sabe preparar frango ou ainda não? Ela sabe. Sabe? Então tá ótimo. Tá aqui o seu franguinho de presente, tá? Na hora que eu tava saindo, alguém me pediu também alguma. Quem foi que pediu uma sandália? Só não acho. Ela. Levanta a mão, bota no pé dela, bora ver, bora ver. Gente, nós tivemos dificuldade pra gravar com essa menina que ela não parava de sorrir. Deu um ataque de riso, olha! Olha! Quem gostou? Eu. Pronto, ainda bem. Só o filé? Ela, quem foi que teve o ataque de riso? Foi essa aqui, né? Gente, nós começamos a gravar, essa menina rolava pelo chão sorrindo. E a outra, que é a gêmea dela, olhava pra ela e não parava de rir. Agora elas estão mais quietinhas, mas nós passamos aqui uma meia hora, né? Tentando controlar eles. Eu também já fui muito assim. O que é que tem mais aí, menino? Ah, pra tomar com açaí, ó. A farinha. Essa aqui tem que é a farinha aqui. Que a gente fala. Açúcar já tem. Açúcar já tem. Vocês gostam desse cuscuz aqui? Aqui é a farinha. Ó, esse cuscuz aí. Cuscuz de arroz. Segura. Segura. Aí, meu garotinho. Tem mais? Quem foi que gostou do Nescau? Quem é que toma isso aí? Eu. Vocês gostam disso? Aham. Eu gosto. Oh. Todo mundo gosta. Tem um leite também nele. O que mais que tem aí dentro? Menino, tem arroz, feijão, biscoito, tem café, tem mais farinha, açúcar. Bolacha pra merendar também. Cadê o chocolate? Ninguém vai abrir pra dividir, não. Quem foi que falou que ia abrir e dividir? Ah, fui eu. Eu acho que alguém deu uma desentendida. Vocês já almoçaram, né? Ah, a maioria aqui já almoçou, graças a Deus, então. Então é a sobremesa. De quem é essa daqui? É teu. Obrigado! Well, tu ganhou, Well? Ganhei, olha. Ganhou, ótimo, maravilha. Obrigado por dividir, viu, Tatiane? Tamo junto. Quem é que tá sorrindo aí com palhaçada? Meu Deus do céu, já é demais já. Já tem ataque de riso essa menina. Vem aqui, cara, tô te falando. Ó. Ela tava assistindo o desenho ali, se acabando de rir. It, tá gostoso? Que bom, então. Pessoal, eu espero que vocês tenham assistido o vídeo até aqui. Nós estamos com essa família maravilhosa. Eu particularmente gostei bastante. Mas a gente não pode deixar de falar do problema, que é a procura de um novo local para eles morarem. Ah, se você sentiu no coração de ajudar essa família, de mandar qualquer coisa para eles, de ajudar de alguma maneira, você sabe o que tem que ser feito. Nós temos um problema, que é o problema de encontrar uma nova moradia. Conceição, eu peço a você que, se o proprietário da casa vier hoje, tá? Eu sei que você já está envergonhada de tanto prazo, de tanta coisa, mas você peça a ele, diga a ele que na segunda-feira a casa estará desocupada. Tá bom? Segunda-feira. Fala pra ele segurar. Hoje é sábado, domingo. Na segunda-feira eu tenho certeza que ele vai compreender. Tá? A gente vai fazer o possível. Na segunda-feira eu não quero mais vocês aqui. Já em um novo destino. Quem quer ir pra outra casa? Ei, olha que maravilha. Então tá bom. Pessoal, eu jurei pra mim que eu não iria pegar mais nenhum caso, porque a gente tá até o pescoço de coisas em andamento, mas não tem como não se emocionar com essa história, com essas pessoas, com essa família. Vocês têm um recado para dar para as pessoas que estão assistindo vocês? É. Guilherme, qual é o teu recado, meu filho? Muito obrigado. Que maravilha! Obrigado pelo quê mesmo? O que, que nós fizemos? Obrigado pelo açaí. Olha! Pelas compras. Oh, que maravilha, eu te agradeço. Obrigado, viu?
Ah, quem mais quer agradecer? Quase não sai, mas foi top demais. Cadê as gêmeas? Ah, as gêmeas já conquistaram o coração das pessoas. Tatiane. Eu queria falar que eu agradeço pelo frango. Foi um presente mais especial. Nunca vou esquecer disso na minha vida. E pelo chocolate. Que legal. Te agradeço. E eu te agradeço pela oportunidade de conhecer uma pessoa como você. Tá bom? Você é muito especial e muita coisa boa vai acontecer na tua vida. Tá bem? Ah, cadê as gêmeas? Não tô conseguindo ver as meninas. Sumiram! Qualquer coisa, Lazinha. É muito bacana. Vem cá, fica do ladinho da irmã. Pronto. Tá todo mundo me vendo? Agora olha pra cá, pra dentro. Tem um monte de gente assistindo vocês, achando vocês lindas. Ah, manda um agradecimento aqui. Obrigado pela bolacha. Oh, Jesus, pela bolacha. E você? Obrigado pelo bombom. Pelo bombom. Que legal. É isso aí, galera. Vamos fazer o possível. Vocês confiam em Deus? Acreditam em Deus? Sim. Pois eu tenho certeza. Eu dou minha palavra. Nem que a gente... Não sei, leve vocês para um hotel, mas segunda-feira não estarão mais aqui, tá? Avisa o papai quando ele chegar, do trabalho. Pai, tem uma notícia boa. Qual é? Arruma as malas, que nós estamos saindo, tá bom? Ninguém sabe onde vocês vão, mas aqui vocês não vão ficar, não. Segunda-feira tá desocupado. Viu, mamãe? Prometo a você. Não gosto de prometer, não, mas isso é uma promessa, vai ser cumprido. Cadê o tchau? Tchau! Tchau! Deus abençoe a todos.